Vou mostrar pra você a cidade crescendo, se desenvolvendo cada dia mais. O trabalho vai. Vem comigo que eu vou mostrar pra você que aqui em Itapicuru o governo do povo está melhorando tudo em toda a cidade. O trabalho vai. Para melhorar a estrutura da sede da prefeitura, o prefeito Moreira autorizou a reforma do prédio e o trabalho já começou. Em breve a obra será inaugurada e o trabalho para reconstruir o município continua. O trabalho vai. E tem mais, a Secretaria de Saúde foi toda reformada e está pronta para ser inaugurada. O trabalho vai. No primeiro dia que assumiu o governo, o prefeito Moreira autorizou a reforma da Secretaria de Saúde, que passou 4 anos abandonada. Em breve, a obra será inaugurada e o trabalho para reconstruir o município continua. Nós vamos agora mudar a estrutura da Secretaria de Saúde, ampliar e ter um lugar confortável para ele atender o povo na área de saúde. Agora, o grande jogo aqui é fazer uma ampliação, fazer uma verdadeira secretaria estruturada. Prefeitura de Itapicuru, governo do povo. O trabalho vai. Prefeitura de Itapicuru, governo do povo.